Bom, pessoal, sou eu, Juliano Oliveira, aqui de novo para falar de mais um livro no canal literário Um Livro, 3 Minutos. Eu vou falar sobre Pós-Guerra, uma história da Europa desde 1945. O autor é Tony Judt, morreu ano passado, mas ele deixou um legado. Ele contou tanta coisa sobre a Europa depois da guerra que vale a pena ler esse livro. Dá para ter uma ideia de quanto tempo você vai gastar. Se você acha que a sociedade europeia é assim, por acaso, você está enganado. A Europa foi assolada, destruída logo depois da Segunda Guerra Mundial e precisou se reorganizar. A população foi fundamental nessa reorganização, mas não só a população. Os níveis sociais, as pessoas que estavam no governo, acabaram montando uma Europa que se recuperou em muito pouco tempo. Imagine um continente inteiro destruído, se recuperar em 50, 60 anos e se tornar uma grande potência como a que se tornou. Esquecendo a crise, é claro que crises acontecem por um motivo ou por outro, mas a gente sabe que a organização social europeia, os níveis sociais são fantásticos. Esse livro conta, em detalhes, nação por nação, algumas nações, alguns grupos de nações, como as coisas foram acontecendo. Como se separaram a Europa do leste europeu e a Europa tradicional, que a gente conhece, como elas se polarizaram, União Soviética, Estados Unidos, rola Guerra Fria, rola muita coisa nesse livro, gente. Para quem gosta de história e para quem gosta de entender um pouco mais por que o mundo onde a gente vive é do jeito que é, vale a pena ler esse livro. Pós-guerra, uma história da Europa desde 1945. Tony Judt. É um prazer grande participar desse canal literário, um livro, 3 minutos, com tanta gente heterogênea contando suas histórias e contando sobre seus livros. Valeu, galera! Daqui a pouco tem mais.